Oi gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e vamos de suco saudável, olha, hoje com a casca da melancia. Mas antes de iniciar a nossa receita, eu gostaria que vocês se inscrevessem no canal, deixassem um like e ativassem o sininho, que é muito importante. Então, vamos à nossa receita que tá pra lá de saudável. Vamos lá? Então, aqui está a nossa melancia. Agora a gente vai cortar o meio, porque a gente vai utilizar só a metade da nossa melancia. Aqui está. Agora vamos tirar bem o miolo pra gente começar a nossa receita, tá? Vamos lá? Então, aqui a gente tirou todo o miolo da nossa melancia. Eu vou agora fazer um suco da casca da melancia, como vocês também podem fazer o doce da casca da melancia, que já está também no meu canal. E aqui eu vou reservar. A gente não se joga nada fora. Gente, aqui eu tenho casca de melancia. Agora eu vou cortar em cubos. Reservar e a gente fazer aquele suco maravilhoso. Vamos lá? Então, gente, como eu falei para vocês que a gente ia fazer um suco da casca da melancia, eu já testei essa receita, fica muito saborosa, ela não perde o sabor da melancia. Aqui eu coloquei mais ou menos 300 gramas de melancia cortadinha assim, ó. Pode deixar um pouquinho da polpa, né? Que essa polpa aqui já é mais azeda. E vocês vão ver que bacana. Aqui eu vou colocar 500 ml de água bem gelada e suco de meio limão. Agora a gente vai bater esses ingredientes e eu vou mostrar para vocês como é possível também utilizar e aproveitar a casca da melancia. Vamos lá? Aqui está o liquidificador, vamos colocar a nossa água. A nossa melancia cortadinha, a casca, aqui que a gente vai aproveitar somente a casca e suco de meio limão. Agora vamos bater bem, vamos lá? Agora vamos bater mais ou menos um minuto. Batemos, eu não vou passar na peneira, eu não vou colocar açúcar, nem adoçante, nem mel. Eu vou deixar ele bem natural e vocês podem tomar um copo pela manhã, intercalar nas refeições. Vocês vão ver o sabor da melancia. E mais as vitaminas que ela contém. Eu vou deixar na descrição do vídeo abaixo, certinho para vocês. Porque agora a gente vai saborear. Vamos lá? Aqui está o nosso copo, né? A nossa tacinha. Vou colocar o suco aqui. Olha, gente, como fica. Fica alguns gruminhos, mas nada impede de tomar. Eu vou mostrar para vocês como ficou. Olha, gente, a belezura de suco. Agora eu vou saborear, né? Vamos lá. A gente, que refrescante, mata a sede. Ficou um leve sabor da melancia com limão. Deixa eu tomar mais. E que maravilha! Gente, eu super aprovo essa receita e não jogue mais as cascas da melancia fora, tá bom? Tudo se aproveita. Um beijo e até o próximo vídeo. Olha aí, fui!